Cotrim, que é o responsável pela fisioterapia do terceiro ITF Sênior do Rio de Janeiro. E aí, mano? Tudo certo? Tudo bom, Fernandes? Beleza. Me diz uma coisa, que tipo de lesão um jogador normalmente vem aqui para se tratar contigo, o tenista? Tenista tem aparecido com lesões de coluna e ombro. Tá. Muito frequente pelo estresse dos jogos. Tá. E esse ano aqui, que tipo de atendimento normalmente eles recorrem? Fisioterapia mesmo, tratamento, que tipo de... O tratamento utilizado esse ano foi mais utilizado por terapia manual e elétrica. Tá. A reposição da articulação da coluna, a reposição do quadril, perfeito, manipulação de vértebras e um calor local, ultrassom intenso. Perfeito. Quem mais reclama de dores, os homens ou as mulheres? Mais os homens. Mais os homens. Tá. A mulher já vem quando não tem jeito de jogar, né? É, elas estão se cuidando um pouquinho mais, né? Falar em se cuidando, o que você indicaria para o tenista que sai para jogar o torneio antes dos jogos e após os jogos? Eu tenho orientado os atletas a fazer uma preparação forte, não só física, mas com terapêutica. Para evitar lesões, preventiva para evitar essas lesões. Porque estão jogando, os jogos são muito próximos uns dos outros, então dá muito pouco tempo para eles se recuperarem. Então eu peço que eles saiam do torneio, façam infartíveis e um tratamento forte para o próximo torneio ter a mesma lesão. Porque eles acabam compensando, não dá tempo de recuperar essa lesão. Então vem com a mesma lesão e uma nova compensação. Tá. Baseado no que você viu no torneio, o que você indicaria? Pilates, fortalecimento, qual que é o ideal para esse tipo de... Para a maioria dos atletas homens, tanto o comportamento muscular muito bem pelo fortalecimento. O Pilates seria ideal. Tá. Para ganho de flexibilidade, força e tonificação muscular. Perfeito. Tá aí a dica, né? Não é só pegar a raquete e ir para o torneio. Tem que se cuidar, porque aí vai jogar um longo tempo. Queremos que todos cheguem aos 80 e 90 anos jogando tênis. Com qualidade de vida, como disse aqui o responsável pela fisioterapia.